Olá, estudantes do oitavo ano do ensino fundamental. Saudações geográficas. Eu sou o professor André e estamos aqui com o nosso amigo intérprete de Libras, o Ezion. Tudo bem, Ezion? Muito bem. Nós iremos então apresentar para vocês, né, sobre os imigrantes no nosso território, no Brasil, né? Como é que foi esse processo de entrada, né, de pessoas que hoje formam o povo brasileiro, né? Você é descendente de um desses imigrantes, né? Ascendente de um desses imigrantes? Vamos ver aqui então esse importante tema. Então, objetivos, né, que nós temos nesta aula é identificar a origem dos imigrantes, né, no nosso país e também compreender como é deixar o seu país de origem e viver como refugiado também, né? Essa é uma situação delicada, difícil também, que muitas pessoas enfrentam. Muito bem. E vamos refletir. Por que as pessoas migram? Por que você acha que as pessoas saem do seu local de origem e vão morar em outro lugar, né? Então, tem motivos que nós vamos compreender. E também, na sua cidade, tem pessoas que vieram de outros lugares, né? Se você mora, por exemplo, em Curitiba, né? Será que tem pessoas que migraram de outros lugares para o Brasil? Ou então vieram de outras regiões também do nosso país, né? Para morar no Paraná? É importante você saber essas coisas também. Muito bem. E vamos falar sobre os movimentos migratórios, né? Ou seja, do movimento em certa quantidade de pessoas saindo de uma região, ou de uma cidade, ou de um município, ou de um país, e vão morar em outra localidade do planeta, né? Olha só. Então, quando as pessoas deixam seu local de residência para fixar moradia em outro local, então nós chamamos isso aí, então, de migração. E nós vamos dar detalhes sobre vários tipos de migração, né? Em cada situação aí tem um tipo diferente. Muito bem. Migração, vamos diferenciar de turismo, né? É diferente. Você vai para morar. Um turista, por exemplo, só vai ficar um tempinho. Por exemplo, você sai daqui do Brasil e vai conhecer, por exemplo, os Estados Unidos, mas depois você volta, né? Então isso não é migração, isso aí é turismo. Você passear, tá bom? É diferente. Então vamos continuar aqui, ó. Por exemplo, aqui temos o processo de imigração, né, que aconteceu no Brasil. As pessoas que saíram do Nordeste, do nosso país, né, da região do Sertão, e foram morar em São Paulo, foram morar, por exemplo, no Rio de Janeiro, em busca de novas oportunidades de vida, fugindo da seca do Sertão. Muito bem. Então nós iremos então ver que existem tipos diferentes de imigração. Vamos começar então pela primeira classificação delas, que é a imigração do tipo interna. Ou seja, acontece dentro daquela região ou dentro daquele país, tá bom? Então, olha só, e ela se divide em duas também. Então, olha só, ocorre quando a população se desloca dentro de um mesmo país, seja de uma região para outra, né? Enfim. E tem dois tipos dentro da região da migração interna. Repare aqui, ó, a interregional e a intrarregional. Vamos diferenciá-las. Então, a interregional é aquela que acontece entre regiões diferentes de um país. Exemplo, é uma pessoa que migra do Nordeste e vem em direção ao Sul ou Sudeste para morar. É uma interregional. Já uma migração intrarregional é aquela dentro da mesma região. Vou dar um exemplo. Uma pessoa que morava no interior do estado do Paraná, que é o sul do Brasil, e vem morar em Curitiba, que também está no sul do Brasil, inclusive dentro do mesmo estado, né? Então, uma migração do tipo interregional. O professor que vos fala é um deles, né? Eu mudei do interior do Paraná e atualmente moro na região metropolitana de Curitiba. Então, eu fiz uma imigração do tipo intra-regional, que é dos dois tipos de migração interna. Vamos falar da migração externa, né? É aquele deslocamento de pessoas do Brasil, por exemplo, ou de outras nações, em direção a determinados países. Por exemplo, a pessoa migra do Brasil. Emigra do Brasil e vai em direção a um outro país, né? Como, por exemplo, Portugal, e assim vai. Muito bem. Então, temos aqui, ó, o imigrante, né, na questão aí de dados estatísticos. Quem participou da imigração no nosso país? Vamos ver aqui em porcentagem. Na verdade, em número absoluto. Os italianos foram os que mais imigraram para o Brasil. Olha só, 1,5 milhão de pessoas italianas vieram para o Brasil durante o processo imigratório no século XIX. Seguido aí por portugueses, faz sentido, né? Porque é a nação que nos colonizou. E também diversos, como sírios, libaneses, venezuelanos, enfim. Aí espanhóis, com 644 mil, alemães, com 210 mil, japoneses, com 190 mil, e russos, com 118 mil, por exemplo, né? Então são
os que mais imigraram para o nosso país, formando o que nós somos hoje, né? A população brasileira, tá bom? Somando totalmente aí, né? 4.875.040 pessoas, ok? Muito bem, então temos aqui, ó, um mapa mostrando, olha só, a localização onde que eles migraram, né? Para onde que eles foram. Exemplo, os japoneses foram para o norte do estado do Paraná, o interior do estado de São Paulo, por exemplo, o estado do Pará também, mas migraram em grande quantidade, tá bom? Aí temos aqui os alemães, o sul do estado do Paraná, a região aqui de Santa Catarina, né, uma região propícia aí para os imigrantes alemães, né, uma região mais fria um pouco, né, e assim por diante. Temos espanhóis, portugueses, italianos, eslavos, sírios e libaneses. Então, essa é a distribuição geográfica no geral aí dos descendentes aí dessas populações aí, tá bom? Muito bem. E aqui nós estamos mostrando aqui, ó, a história sempre narrou, né, diversos ciclos de imigração para o Brasil, seja durante o período da colonização ou após a colonização. Ao longo dos últimos anos, houve um movimento crescente de grupos estrangeiros para o Brasil, como, por exemplo, citamos aqui os italianos, né? Fugindo da guerra, fugindo de uma baixa qualidade de vida no seu país, quem tinha condições comprava passagem de navio e vinha de navio para o Brasil, né? Inclusive, tivemos novelas que ilustraram isso aí, né? Como, por exemplo, Terra Nostra, que é uma das que registraram isso aí de uma forma cultural, tá bom? Muito bem. E aqui nós vamos para a nossa primeira atividade. Quais foram as principais nacionalidades de imigrantes que vieram para o Brasil entre os séculos 19 e início do século 20? Você sabe? Nós falamos aqui das principais delas. E por que eles buscam um novo país para morar? Então, responda essas duas situações aqui, propostas. E nós retornaremos a seguir com a correção. Thank you.
E aí, meus queridos estudantes, conseguiram colocar então quais são as principais nacionalidades, né? Os principais povos que imigraram para o nosso país, formando então com o tempo a população brasileira, né? Uma miscigenação aí de principais três etnias, que são a etnia original do Brasil, né? Que são os indígenas, os europeus brancos que vieram aí na condição de colonizadores ou pessoas que imigraram depois. E também os negros trazidos na condição de escravos, né? Somados com a minoria aí que são de asiáticos, como por exemplo sírio-libaneses, israelenses, né? E assim por diante, que imigraram para o nosso país, tá bom? Formando atualmente a população brasileira. Então vamos lá para a nossa resposta sugestiva. Então, as principais nacionalidades que imigraram para o nosso país a partir do século XIX foram os italianos, né? Que vieram aí em maior número. Fugindo então de situações que fizeram eles saírem do seu território, tá bom? Então, seguido aí por portugueses, que são aí, claro, os que colonizaram o Brasil e têm aí a mesma língua, né? Então, é um processo que foi muito mais fácil de imigração. Os espanhóis, que também imigraram para o Brasil, alemães, japoneses, seguidos também por russos e outros, né? Como, por exemplo, temos também ucranianos que imigraram para o Brasil, eslavos, né? Além de outros grupos que formam a população brasileira. Na região de Curitiba, né, temos muitos descendentes de ucranianos, poloneses, alemães e italianos, né, formando então ali muitas famílias, né, tradicionais, né, na região de Curitiba. E também muitos japoneses e também no norte do estado do Paraná, muitos descendentes de japoneses também, tá bom? Na região de Maringá, por exemplo. Muito bem, então, fugindo então de condições ruins em seus países e vindo para o Brasil buscando uma melhor qualidade de vida. Então, essa aqui é uma parte complementar da resposta. Muito bem, então agora nós vamos falar, né? Mas quem são os novos imigrantes no Brasil? Vamos ver aqui então em detalhes. Olha só, atualmente o Brasil está enfrentando um processo de imigração de refugiados, né? Refugiados de várias situações, tanto na América do Sul como no resto da América Latina. Vamos ver aqui então, ó. Os novos imigrantes no Brasil são, em sua maioria, latino-americanos, ou seja, pessoas que vieram de países da América Latina, como por exemplo, nós iremos citar aqui agora, os haitianos, os venezuelanos, colombianos, argentinos, uruguaios, dentre outros. Vamos destacar os principais aqui, olha só. Os maiores números, né, são de venezuelanos, paraguaios, bolivianos e haitianos. As principais razões para isso, né, são as mudanças, para essas mudanças de fluxo imigratório, são a crise econômica nesses países, que eles enfrentaram ou estão enfrentando aí em seus países, como a Venezuela, por exemplo. É um conflito lá político e econômico, tá bom? A partir de 2007, né, também pessoas dos Estados Unidos, né, na Europa e do Japão, pessoas. E o desenvolvimento, né, econômico e social do Brasil na primeira década, então, ou nas primeiras décadas aí, a partir dos anos 2000 aí, né, nós já tivemos aí 2 décadas pelo menos, as pessoas começaram a ver novas oportunidades no nosso país, no Brasil, ajudando então a aumentar a população também, né, junto com os imigrantes, tá bom? Muito bem. Então, olha só, aqui temos um gráfico mostrando os principais imigrantes que entraram em nosso território. Vamos ver então. Primeiro lugar, né? 70 mil haitianos entraram no Brasil até 2019, ou no ano de 2019, propriamente dito. Seguido por venezuelanos. É só relembrando aqui os haitianos fugindo aí de situação de pobreza em seu país, conflitos políticos, né? E até terremotos que tem naquele país e furacões também, né? O Haiti sofre muito com essas condições. Venezuelanos aí fugindo aí das condições de política e questões aí de economia, né, que está atualmente aí sofrendo problemas. Colombianos também, bolivianos, argentinos, uruguaios, chineses, cubanos, pessoas dos Estados Unidos e também do Peru, né, são os principais imigrantes que vieram para o Brasil. Ou em busca, né, talvez uma pessoa aposentada, né, de um país tropical, para poder morar em um país com uma qualidade de vida melhor nesse sentido, ou então realmente, né, fugindo de pobreza em seus países, tá bom? Então vamos ver os principais motivos aqui. Olha só, os haitianos, né, o fluxo que eles fizeram, né, olha só, passando pelo canal do Panamá,
entrando por países vizinhos ao Brasil, né? O Peru, por exemplo, e do Peru adentrando o nosso país, tanto de forma clandestina como de forma já registrada e tudo mais, né? Na região do Paraná, por exemplo, temos muitos haitianos. Talvez você já deve ter se encontrado aí, né, com imigrantes haitianos no nosso país, que claro, nós devemos acolher muito bem, né? Até porque o povo brasileiro também imigra para outros lugares do mundo, né? Como Portugal, né? Já há um processo inverso também de, no caso, emigração, saída do Brasil para ir para outros países também. Mas os haitianos são os que mais imigram, né, para o nosso país aí também. Bom, vamos entender a diferença agora de migração e refugiados. Tem uma diferença aí, tá bom? Então, olha só, repare nesses dois desenhos aí que nós vamos mostrar. Olha só. O migrante é aquele que cruza uma fronteira, vamos dizer assim, né, por livre-arbítrio, para tentar ter uma vida melhor, né, uma qualidade de vida melhor, procurar um emprego melhor e assim por diante. Então, ele é livre para isso. Já o refugiado, ele está fugindo. Refugindo do quê? Fugindo de uma perseguição política, uma perseguição religiosa, uma perseguição muitas vezes por questão étnica, racismo, e assim vai, né? São vários tipos de perseguições. Ou então fugindo de guerra mesmo, né? As pessoas que são perseguidas por ser minoria em seu país, por ter uma opinião política diferente, né? Então eles viram refugiados em outros países, né? Quando esses países aceitam, tá bom? Então, por exemplo, aqui, ó, entre 2011 e 2020, os venezuelanos, nossos vizinhos do norte, viraram refugiados no nosso país, né? Por conta lá da situação política que aquele país vive e a situação econômica também, tá bom? Muito bem. Então, vamos falar aqui sobre as principais, né? Os principais motivos ainda. Olha só. Na atualidade, as principais levas de imigrantes recebidas hoje são de haitianos, tá bom? Que vieram do Haiti, que é um país lá da região do Caribe. Bolivianos também e refugiados de guerra, como os sírios, né? Fugindo da guerra da Síria, que já dura muitos anos lá na Síria. Passou de 10 anos já. Os senegaleses, né? Pessoas que vieram de Senegal, que fica na África. E também nigerianos, que vieram também da África, tá bom? Igualmente, devido à crise na Venezuela, muitos cidadãos desse país estão cruzando então a fronteira e vindo para o país, o Brasil, tanto de forma lícita como também ilegal, tá bom? Entre os asiáticos, né, os chineses e os coreanos também vieram para o Brasil em busca de oportunidades de comércio também, né, e assim por diante, tá bom? Muito bem. Aqui temos um mapa mostrando, no geral, como é que está esse fluxo, né, de pessoas que imigraram ou estão imigrando para o Brasil. Reparei, né, pessoas vindo aqui da região da América Latina, né, que é o principal, óbvio, porque são vizinhos do Brasil, a maioria, argentinos, uruguaios, que inclusive os uruguaios foi a maior porcentagem aqui, 203% nesse ano aqui de 2008, venezuelanos, colombianos, bolivianos, mas também, ó, pessoas da África, lá de Angola, alguns aí da Itália também, né, quando foi o tempo lá de fluxo de italianos para o Brasil, mas também de indianos, né, filipinos, coreanos e assim por diante, os asiáticos de um modo geral. Muito bem, vamos para a nossa segunda atividade. Agora o que você vai fazer? Fazer aquilo que eu já expliquei aqui. Você vai diferenciar migrante de refugiado. Repare ali então que você precisa dar um exemplo ali, então, que você possa imaginar aí, tá? Aí em seguida eu voltarei com a correção dessa resposta.
E aí, meus bons alunos, conseguiram fazer a sua diferenciação aí com as suas palavras de migração e de refugiados? Vamos aqui então analisar e ver uma resposta sugestiva. Vamos lá então, o migrante, relembrando aqui então, que ele, por livre-arbítrio, ele sai do seu país, né, de origem e vai para um outro país em busca de melhorias de vida, né? Então, ele não está sendo perseguido em seu país, mas ele quer melhorar sua vida, como arrumar um melhor trabalho, ter uma qualidade de vida melhor para sua família, para ter educação melhor, uma saúde melhor, enfim. Então, é essa que é a situação, né? Não é uma situação tão crítica quanto o que eu vou citar aqui agora. Então, por exemplo, antes, né? Vamos pegar um exemplo aqui, ó. Italianos que emigraram da Itália e vieram para o Brasil em busca de melhores condições de vida. Ou pessoas saem do Brasil atualmente e vão morar em Portugal em busca de melhores condições de vida. Mas já os refugiados é o contrário, né? Eles fogem dos seus países, né? Então não é uma questão de livre-arbítrio, é uma necessidade urgente, porque eles estão sendo perseguidos por uma questão religiosa, uma questão étnica, uma questão aí de racismo, uma questão de guerra, né? Propriamente dita. São várias as questões aí que as pessoas têm que fugir dos seus países, né? Então, por exemplo, muitos sírios estão fugindo da Síria e vêm em direção ao Brasil, fugindo da guerra naquele país. Muitos também venezuelanos estão fugindo do seu país, fugindo da fome e fugindo também de perseguição política, né, que acontece atualmente na Venezuela. A mesma coisa se dá, como por exemplo, né, haitianos fugindo também de problemas políticos que acontecem lá, e também a pobreza, furacões também e até mesmo terremotos naquele país, tá bom? Então, demos aí vários exemplos. Muito bem, aqui temos a retomada. O que nós falamos então? Falamos sobre os imigrantes, né? Como é que esses imigrantes vieram para o Brasil e quem são eles, ok? Isso nós falamos aí no geral ao longo aí da nossa aula desse momento. Então, espero que vocês tenham gostado. Até o nosso próximo encontro.